third installment should be, or is it the way you thought it would turn out? No, it's pretty much the way it was always thought to come out. I mean... Hello, I'm Leonard Maltin. Star Wars may have started out as a mere movie, but it became a phenomenon. It changed the way movies were made and perceived and marketed. It ushered in a new era of science fiction and fantasy and developed a whole new vocabulary of visual special effects. Olá, meu nome é André Menezes. Seja bem-vindo ao canal Meio Retrô, um canal eclético. Em maio de 1977, há 42 anos atrás, foi lançado lá fora, aqui no Brasil apenas quase um ano depois, Star Wars, né? Aqui no Brasil chamado Guerra nas Estrelas. Depois, posteriormente, né, foi colocado Uma Nova Esperança. É Star Wars, Uma Nova Esperança, Star Wars, O Império Contra-Ataca, Star Wars, O Retorno de Jedi. Na ocasião, eu tinha 15 anos de idade e hoje eu estou com 57 anos. Meus cabelos estão brancos, está caindo, já estou ficando calvo. Já bastante calvo e estou bem envelhecido, o que é normal. Os próprios atores, né, e as atrizes que participaram, né, do filme, alguns deles falecidos, né, como a Leia, que faleceu aí recentemente, mas este filme marcou com certeza a minha vida e a sua vida também. Vocês viram aí na introdução, o meu vizinho, alguns anos atrás, me deu essa trilogia de fitas, né, VHS, que eu guardei e que está sendo útil agora nestes vídeos. O Star Wars marcou a nossa geração por efeitos especiais incríveis. Aqui no Brasil, nós estávamos no tempo do regime militar. As coisas eram meio devagarinho, não por causa do regime militar, mas estava devagarinho. Tanto é que nós só tivemos acesso ao filme Star Wars apenas um ano depois. E eu, pessoalmente, só vi Star Wars na televisão. Que eu me lembre, foi na antiga Rede Tupi de televisão, e que eu me lembre também passou, foi à tarde. Foi muito show, ainda me recordo disso. Gente, estamos agora chegando no final da saga de Star Wars, né? Que vai passar agora dia 15, se eu não me engano, 15 de dezembro. Tá todo mundo naquela expectativa, e eu também. Eu não considerei, né, essa trilogia intermediária, como foi dito por muitos aí. Pessoalmente, eu não gostei. Né? Eu não gostei dessa trilogia do Lucasfilm daí do meio, não. Mas o que contou para mim foi o que aconteceu aí em 2015, né? 2015, quando lançaram aí Star Wars, O Despertar da Força. Especialmente para mim, para muitos fãs de Star Wars, por causa da questão que eu levei o meu filho. Meu filho hoje está com 17 anos, é como se eu tivesse... Sabe aquela corrida que você tem que passar o bastão para outra pessoa? E eu senti que eu tivesse passado assim um bastão para o meu filho. Marcou, com certeza, marcou a minha vida e com certeza marcou a dele. E a Walt Disney, né, que comprou a Lucasfilm, eu fico imaginando como é que foi a cabeça deles. Como, o que fazer? Lançar uma nova trilogia de Star Wars ou permanecer com a mesma? Eles conseguiram fazer essa ponte muito bem feita na minha perspectiva, muito bem feita. Então eles conseguiram pegar uma nova geração que na verdade são os filhos daqueles que assistiram há 42 anos atrás Star Wars. Essa aqui é apenas um dos muitos vídeos que farei até dezembro sobre esse tema Star Wars, a saga chega ao fim. Obrigado por sua atenção, Deus te abençoe. Tchau, tchau.